prestar o concurso. Quem tá animado pro concurso cosplay?
temos uma pessoa que serviu tudo, que gritou e que arrasou aqui no palco. Pode subir, Muna de Malenia! Muna aqui. A fotinha individual. Foto com os nossos jurados. Nosso segundo colocado entregou tudo. Cosplay! Faz sentido, né? O concurso cosplay. Enero de Fate! Parabéns! A pessoa que venceu o concurso cosplay da Campus Party, Goiânia, hoje no sábado, foi uma pessoa que entregou demais, tanto no cos quanto no play. Teve até efeitos especiais aqui no palco e essa pessoa entregou demais e super mereceu. E quem venceu foi Cadol Trazão de Alice! Pode subir ao palco, Alice! Eu quero ouvir mais palmas! Entregou tudo, o cavalo tá pegando fogo, bicho. Tu vai fazer a foto. Nossos três vencedores, por favor, foto, na frente. Pra nossa social media, Thaís Yuk, @ Yuk Defei. Olha pros vencedores. Agora com os jurados. Jurados, queridos, por favor. Se eu não chamar esses jurados, eles vão dar um troço. Tá faltando uma coisa muito importante, né? Uma salva de palmas para todos os cosplayers que subiram aqui no palco. Oh!